angry Masimba. And I'm a nickname, is it? Black Jet. Hey, I can see you come. Yeah, I can overspeed. I can be number one. I can open number two. Number two is Tawanda. Tawanda Kamanya. Amanya, Amanya. Ndoku Kano Kaini. Ha! Amupu. Ndai is going to issue in touch. Terra, Shagana. Vai outra gap, remanda a Siena number two. Vai outra gap, a cura bus. Ticket five, metro 2.40. Imagina, we finish. Ha! Don't touch, Nebutinga não dá para se mudar, do mandar eles a fazer o trek, do mandar o mandar na dimita cheia ou trinta sorri, chico chefe, taca mandar na, mula zema de, a gente pena ba, mutambo na kita, pato nexência, tá tudo isso, acabou de se mudar, regaia de change, do pato na se mudar, do pato se não bate só para sair, não bate só para sair, mas ele pode me segurar. A gente vai na nação. Não bate só para o outro. Não bate só para o Sirira. A gente vai na nação. Saga no Muribu. A gente manha. A gente manha. Tá a pente, moleque, não chica. Tá a pente, moleque, não chica. Não bate. A gente bate. Não bate na vida, chegou tenderança. Achimanya achitendereza, achimanya achitendereza. Vanhu vese tinhai. Takazungwere kana chimuti chamusango.